CHAM, Centro de Humanidades, da Universidade Nova de Lisboa e da Universidade dos Açores, é uma área de investigação com 355 investigadores, que inclui 155 doutores integrados. É uma área de investigação que foi avaliada pela Fundação para a Ciência e Tecnologia com a classificação de excelente. É um centro que se dedica ao estudo de várias áreas científicas, desde a história, a arqueologia, a filosofia, os estudos literários, os estudos de cultura, a história da ciência, numa busca de uma interdisciplinaridade cada vez mais espalhada. O Instituto de História Contemporânea é uma unidade de investigação da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa. Foi fundado em 1990 e, presentemente, conta com mais de 240 investigadores integrados, cerca de 140 deles com doutoramento. É uma unidade de investigação que foi avaliada como excelente pelo último exercício de avaliação da Fundação para a Ciência e Tecnologia. Nós poderíamos talvez designar o IHC como uma unidade que persegue três missões fundamentais: a investigação aplicada, a disseminação do conhecimento e também o apoio à investigação pós-graduada. O mestrado em História do Império Português é um curso inovador da FCSH, quer pelo seu plano curricular, quer também pelo modelo de ensino em que é oferecido em regime de e-learning. O curso tem um plano curricular flexível, que permite ir ao encontro dos próprios interesses pessoais dos alunos, e nesta medida, no primeiro semestre, os alunos podem escolher uma especialização geográfica, enquanto no segundo semestre são oferecidas cadeiras optativas de natureza temática. O perfil dos nossos alunos é bastante heterogéneo, quer em termos geográficos, quer também em termos da sua própria formação académica. Temos tido uma grande procura de alunos do Brasil, mas também de portugueses, quer residentes em Portugal, quer espalhados pela diáspora portuguesa. As suas formações académicas são muito distintas, desde a história, filosofia, ciências da comunicação, economia, e temos também tido bastante procura por pessoas da área da diplomacia. Sendo uma unidade de investigação que se dedica ao estudo da contemporaneidade entendida como o período que vai do início do século XIX até sensivelmente à atualidade, ao tempo presente, não poderíamos aliar-nos do fenómeno do colonialismo e também da descolonização. E, nesse sentido, creio que esta associação ao mestrado em História do Império Português é algo que vai muito ao encontro da nossa missão, dos nossos interesses, e os nossos docentes que aí participam e investigadores estão disponíveis para enquadrar cientificamente projetos de investigação que venham a coincidir com estas áreas. O interesse pela história da expansão portuguesa, que é uma das áreas mais estudadas, levou inclusive a que a Unesco concedesse ao CHAM uma cátedra Unesco para o património dos oceanos. É neste ambiente de reconhecimento internacional e de grande cooperação com universidades de todo o mundo que os estudantes do mestrado do Império Português podem vir a obter contactos variadíssimos, onde encontrarão seguramente as pessoas, além do corpo docente, os investigadores que os poderão ajudar, seja qual for o tema que venham a escolher para a sua dissertação de mestrado.